A convivência entre avós e netos, em geral, é uma relação feita com açúcar e afeto, mas que pode se transformar em obrigação estabelecida pela justiça. Isso acontece quando os avós têm que custear todos os gastos da criança. Saiba os motivos na reportagem de Carolina Vilela. Coisa boa é colo de vó e vô. E a comida, então, ninguém faz igual. E o que falar daqueles passeios inesquecíveis? Eu fico pedindo pra gente passear, assim. Hoje mesmo a gente foi no cinema. Eita, que essa história de amor vai longe. Vovó, te amo. Mas e se a criança é mimada, cheia de vontades? O que logo vem à cabeça? Essa é fácil. Só pode ter sido criada pelos avós. Eu acho que a gente curte mais o neto, sem dúvida nenhuma, porque o filho, a própria sociedade exige muita responsabilidade dos pais. E os avós, ele é assim, não tem essa responsabilidade. Tem um afeto, mas sem a responsabilidade. Fama ingrata, hein? Afinal, eles dão carinho, amor, educação e algumas vezes até sustentam os netos. As famas não são, às vezes, muito verdadeiras. Mas eu acho que avô é mais gostoso por isso, porque é mais sereno. A gente trata as coisas sem a angústia que os pais tratam. Quando essa ajuda financeira é voluntária, todo mundo fica satisfeito. Muitos avós fazem questão de contribuir com a criação dos netos. Pagam a escola, aulas de dança, esporte e idioma. Alguns assumem tudo, inclusive a moradia e a alimentação. O problema é quando isso se torna uma obrigação. Foi o que aconteceu com o Eduardo. O filho dele está desempregado e, por determinação da justiça, o avô paga todo mês uma pensão à neta. Todo o trâmite na justiça ocorreu por julgamento, né? E eu tive que contratar um advogado para que me defendesse pelo valor que eles estavam solicitando, né? Que seriam 25% dos meus vencimentos. E a mãe, conhecendo também, sabendo que eu tenho salário fixo, né? Sou servidor, então viu como uma possibilidade de obter esse recurso, essa vantagem pecuniária que seria, no caso, a obrigação dele, né, do meu filho, né? É a chamada pensão avoenga, prevista em lei. Ela é usada quando o pai não consegue pagar a pensão alimentícia do filho ou quando o valor pago não é suficiente. Em um caso, analisado aqui pelo Superior Tribunal de Justiça, o menor, representado pela mãe, propôs uma ação de alimentos contra os avós paternos. O pedido era para que fosse complementada a pensão que já era dada pelo pai. Em primeira instância, os avós foram condenados ao pagamento de 2/3 do salário mínimo, mas eles recorreram ao STJ. O argumento é que o pai já contribuía com o sustento da criança. O pagamento foi mantido aqui no tribunal. Antes de se aposentar, o ministro Barros Monteiro afirmou que, mesmo assim, nada impede que eles complementem a alimentação do neto. Este advogado, especialista em direito de família, explica que, para isso, deve ficar comprovada a impossibilidade do pai de arcar com o compromisso. Os avós, eles só devem ser chamados a complementar ou mesmo a suprir essa ausência do pagamento pelos pais, quando de fato, não é, se esgotar todas as possibilidades de receber ou de se executar o devedor principal, que são os pais. Esse também tem sido o entendimento do Superior Tribunal de Justiça em situações de pais falecidos. O STJ manteve a decisão que condenou um avô paterno ao pagamento de pensão alimentícia à neta. A menina perdeu o pai em um acidente de trânsito. De acordo com o advogado, nesse tipo de situação, os avós podem assumir a responsabilidade. Da mesma forma, havendo aí a ausência do devedor principal, os devedores subsidiários ali, eles têm essa responsabilidade. Agora, é importante ressaltar que entre esses devedores, não é, aí a solidariedade, ou seja, tanto os avós paternos quanto os avós maternos são obrigados a suprir, não é, as necessidades do neto que não tem aí, esteja sendo atendido pelo devedor, os devedores principais, que são o pai e a mãe.
Lembra do Eduardo? Então, ele não pode descumprir uma ordem judicial, mas torce para que o filho consiga um emprego logo e retome as obrigações de pai. Eu até, em muitas conversas que já tive com ele, ele tem interesse realmente em me tirar dessa situação, porque para ele, como ele já declarou em algumas vezes, é constrangedor, né? Ele saber que ele me fez assumir um papel que tem que ser dele. Então, assim, ele tem esse compromisso comigo de que assim que começar a trabalhar, ele assuma, tenha como assumir, né? Você sabia que existe a pensão militar? É a importância paga mensalmente aos beneficiários do militar falecido. É de origem bicentenária, de 1795, período colonial. Os militares da União, da Ativa e Inativos contribuem mensalmente com 7,5% dos proventos. Tem direito à pensão o cônjuge ou companheiro que comprove união estável, os filhos ou enteados de até 21 anos de idade ou 24 anos se estudantes universitários, se inválidos enquanto durar a invalidez, e o menor sob guarda ou tutela até a maioridade.